Ai, ai, eu tô dolorida. Isso aí. Agora vai virando você pro lado. Isso. Pensando em jogar no mar. Areia, só jogar no mar, não, mas pega. Pega na areia? É. Vai ter composado e vai vir lá uma parte do
do sabor não é nativa, mas a barriga é nativa. Eu concordo que essa árvore se torne um objeto de arte, assim como eu também concordo que a gente deva levar ela para outro lugar onde ela possa decompor e virar adubo. Tomar conta dela também. As minhas costas são bem ruins. Eu quero levar ela até ela, não sei se querem que ela seja levada, mas eu não vou tentar levar inteira. Então eu vou cortar e dar um pedaço para ele. O pessoal quer plantar e não vai pegar, tá? Já vou avisando que não vai pegar porque não tem raiz. Outra coisa, mesmo se pegasse, isso aí, quem conhece o Rio Vermelho sabe que é uma praga isso aí. Não tem passarinho, não tem sagui, não tem nada lá. É verdade. Ó, eu moro na Costa Lagoa e quem plantar isso na Costa Lagoa, dá problema. É verdade. Tá certo, seca tudo as árvores. Ninguém fica me esperando numa maconha. Ninguém foi lá pegar um pedaço das árvores. Tudo dobre. Onde derruba na hora? Essa árvore aqui é o melhor remédio que tem para problemas musculares, para hemorroidas. Olha só, Mário, puxa! Vem pra esse lado! Quem é? Coxa? Vai pra aquele lado! Assim fica mais visual. Se você for por baixo, o som é melhor. Agora é a senhora da minha árvore. Não, ele vai lá buscar! Ele quer a árvore, ele que vai buscar! Por que, que a gente tem que trazer? É, quem é? Vamos, corte às 6 horas. 5, 6, 7, já foi votado, gente. Let's let the Brazilian side. She's a tiny up a colonialism. Ah, yeah, gente. A árvore não é brasileira, por que o brasileiro tem que decidir o que fazer com ela? Pô? Uma exposição. Mas a aí não querem deixar. Não querem deixar, só que querem que seja depois das 6. Porque até depois das 6 a seiva anda. E quando ele cortar, a seiva vai dar mais pra lá. I don't like foreigners coming to Brazil. Eu não gosto de estrangeiros vindo pro Brasil. And each time stepping on the total clichés of reproduzindo clichês do Brasil bikini, tropical, samba, biquíni, samba, futebol. Havaianas. So I agree very much with what the lady said. Eu concordo com o que a moça falou. That it's not just a stranger trying to take que não é só um estrangeiro tentando roubar a cultura brasileira. I said to my colleagues, it will be impossible. Ele tá falando demais. Eu falei para os meus amigos que ia ser muito difícil achar, que ia ser impossível achar uma árvore. My colleague said, let's try it anyway. Meus colegas disseram, então vamos tentar de qualquer forma. We walked 1 minute. A gente andou 1 minuto. And we found the tree. Oh. E achou. Mas tem um detalhe, essa árvore não é brasileira. Oi, iluminado. Qual que é o seu sobrenome? Patrão. É, de onde que é? Português. Ah, é, você nasceu em Portugal, você é portuguesa? Ela nasceu aqui também. Ele falou que eu não sou boa porque eu defendo que a árvore seja replantada. Ela fecha o derrote aí. It's not a good place to get a tree. Só levanta um lado, senão ferra. Gente, não foi decidido que ele ia plantar. Vamos respeitar a democracia. Quem corta a árvore é contra a natureza, sim senhor. Que Deus deixou a árvore para você. Não adianta tu vir com a árvore, aquela boca suja tua. Contra a natureza, sim senhor. Eu sou um cara que defendo a natureza, porque eu prendi do Francisco meu pai, minha mãe, eu tomei uma surra uma vez porque cortei uma árvore. Que a árvore é a vida. Por que tem essas porcarias, falta de água? Por falta de árvore. Por falta do quê? Não adianta os caras ter tanta tecnologia se não tem a árvore. A árvore é vida. Isso é... Eu sou um guerreiro, sou um revolucionário desde a Segunda Guerra Mundial. Eu assisti tudo, que nós estamos no comunismo.
Isso é comunismo? Isso é ruim? Essa juventude é futuro, futuros corruptos. Essa juventude é futuros corruptos. Desde a Segunda Guerra Mundial está no meio sem esqueter. Mas o comunismo, qual que é o negócio? O comunismo é aquele que arrocha o salário, aquele que tem os direitos dos trabalhadores que nós temos. Mas que tem a ver com a árvore? Tem que ver muito, porque a árvore é vida. Está tudo água. A árvore é vida, é uma coisa. A árvore é arrancada aqui, ó. E a senhora, essa árvore está desde as 7 da manhã. Olha aqui pra mim. Passa pro lado de cá. Vai, serra pra lá. Dá uma segura aqui, ó. Eu acho que ele é uma chave. Tá bom. Aí tem que ser rosa. Aí, melhorou, ó. Essa árvore aí não é nativa. Isso aí é algo. Desculpa, I spent here an hour. Tá bom? Ok, obrigado. E agora o resto que vamos fazer dela? Bota o lado da lixeira aí, a gente vai te levar, né? Serve e mata tudo, vocês sabem que mata, né? Toda a vegetação, seca a água. Tava falando com a moça ali, pra Paulistinha ali. Lá na serra, o cara comprando água de bombona, eu nunca pensei que ia comprar água de bombona no mercado pra tomar, que nas águas secou tudo. Serra em Lages aqui, conhece Lages? Você... Essa é a pior coisa que o americano botou aqui. É o que eu falei. Isso não dá nem passarinho. Eu falei, ele acaba com tudo. Embaixo, não dá nem mato aqui do lado. Aquela serrano, cai aquelas folhinhas ali, faz uma forração. Você pega fogo, nunca mais apaga. É horrível. Mas é a indústria madeireira, né? Essa árvore aí é para fazer celulose, papel. Hoje em dia. Mas por que está aqui? Por que está aqui? Eu acho que é para fazer celulose. Por que está aqui? Quem é que trouxe? Essa árvore aí não se pode tomar, não se pode comer, não se pode tomar chá, porque ela é, quando é plantada, ela é plantada com adubo químico. Primeiro sou a ti mesmo.
retirem a... Agora que não dá de permanecer uma árvore no meio do calçadão. Primeiro, aqui circula pessoas, circula veículos de emergência e não dá de permanecer. Quem que trouxe ela pra cá? Olha, não, foi espontâneo assim, porque ela tava lá no meio da rua também e lá tava muito pior. Então, aí o 190, o 153, os órgãos ambientais iriam dar conta da árvore. Agora não pode é vocês tirarem de um local e colocarem no outro. Gente que ligou, eu falei com uma menina da Concap e ela falou que não tinha responsabilidade sobre a árvore. Nós temos tigre d'água, uma espécie de tartaruga que as criancinhas pegam assim bonitinho e botam no... e depois descartam quando assim ficam grandes, tá? Só na ambiental tem mais de 100 lá que deviam voltar ou para os Estados Unidos e aí para pagar o prêmio. O processo, moralmente, ele é válido, tá? Mas é mais difícil que isso daqui, ele está ilegal aqui. Você já está no ar, que as pessoas passam aqui. Já a menina, tá? E tenho dito. Isso que a gente queria tentar levar ela pra lá, pra mas quê? Não quiseram. Pra decoração de Natal. O pessoal queria pro Natal. Não. A gente não sabe o que fazer, a gente tentou em todos os lugares. Só que não dá, não dá ver? Infelizmente, ó, desculpa, pessoal. Se não tem raiz, acabou aqui. Tá? Não, sem problema nenhum. Se vocês pensarem em alguma coisa, tá, avisem a gente. Tá bom. Vou botar ali. Mas isso é pra descansar. Só botou uma água na cena. Vai tirar. Aí, cuidado. Não, mas cuidado.